Em Foz do Iguaçu, a data foi marcada por uma caminhada de cerca de 300 alunos e professores. Usando faixas e camisas, os participantes passaram pela região central. Em 7 anos, 5.263 crianças foram vítimas de violência sexual na fronteira. Daí as crianças ficam com aquele segredo dentro delas e sofrem isso a vida inteira, ficam com aquela marca, aquela mancha.